Vânia, mas eu já lhe pedi pra não ligar essa porcaria de celular até o fim da festa. Minha sogra, eu sou um homem de negócios. Eu posso estar perdendo algum telefonema importante, alguma oportunidade inadiável, tá me entendendo? E olha aí, ó, o Madruga me ligou várias vezes. Deve ter algum assunto importante pra tratar comigo, né? Eu vou ver o que que é. Chamar. Vocês para não me incomodarem. Mas acontece que vocês não tinham que ter obedecido, você tá entendendo? Que isso? Eu tava com a mulher. Com a mulher que o Giovanni tá procurando nas mãos. E agora? E agora? E agora, meu mestre? A mulher escafedeu-se. É. Me fez de gato de sapato, me jogou na parede, cabeça para baixo, me chamou de cavalão e subiu. Viu, não?